Você sabia que as cadelas também podem apresentar tumores mamários? Às vezes você está fazendo um carinho e encontrou um carocinho na mama, problema. Isso normalmente acontece em cadelas de meia idade que não são castradas ou receberam aquelas vacinas anti-cio. Às vezes a pessoa quer uma solução rápida para sair do cio e fazem essas aplicações. E isso pode ocorrer tumores. Se acaso você encontrou esses carocinhos, traga seu animal até a Animavet para nós esclarecermos melhor as suas dúvidas. Lembre-se, a Animavet está aqui para tratar melhor o seu animal de estimação.